quatro coisas que você provavelmente não está usando da maneira como deveria dentro do seu pipeline. Então, eu acompanho muitas empresas, tanto nos meus bootcamps quanto nas minhas consultorias, e vejo quatro erros serem cometidos com frequência. Provavelmente você também não está usando da melhor forma, e aí eu quero te falar como mudar isso, beleza? Quatro erros. Primeiro deles, uso do funil de vendas. É muito comum eu ver empresas e pessoas parametrizando o pipeline para trazer no funil atividades que ela executa e não etapas do processo de venda. Tiago, o que é etapa, o que é atividade? Por exemplo, agendar uma reunião ou realizar uma reunião, isso é uma atividade, não é uma etapa do seu funil. Enviar uma proposta é uma atividade, não era uma etapa do seu funil. O seu funil de vendas, ele precisa representar as decisões e os objetivos que você tem ao longo do teu processo de vendas. Por exemplo, conexão. Você falar a primeira vez com o teu prospect. Isso é uma etapa extremamente importante que vai dividir entre os leads que você nunca conseguiu falar e os leads que você conseguiu. Isso vale a pena ser medido. Outra etapa importante é um diagnóstico. Você analisar profundamente o seu cliente e decidir se esse cara tem fit para comprar o teu produto, se ele tem orçamento, se ele tem problema, se ele tem urgência. Isso é algo fundamental. Então, isso é uma etapa do seu funil. Enviar uma proposta, isso não é uma etapa do seu funil. Apresentar, mostrar uma estratégia de solução, mostrar caminho de solução, negociar o fechamento, tudo isso são etapas. O que que você tem que pensar? O grande objetivo do funil de vendas é te mostrar a taxa de conversão de uma etapa para outra e separar em blocos de trabalho os seus objetivos mais importantes. Basicamente, você precisa de quatro grandes objetivos para fechar uma venda. Você precisa falar a primeira vez com o prospect, então você separa, porque aqui a gente já tem uma perda. Você tem que entender urgência, prioridade, poder, budget, tudo que tem a ver com a solução que ele busca e com a capacidade dele de ganhar o negócio. Você tem que demonstrar a tua capacidade de atender esse cara, você tem que provar para ele que você é a melhor solução. E por último, você tem que formalizar, negociar, fechar, assinar contrato. Essas são as grandes quatro etapas que fazem com que um funil efetivamente seja eficiente. Segunda coisa diretamente relacionada ao funil, meta de avanço. Bom, não sei se você já viu meu vídeo sobre Sales Model Canvas, eu vou deixar ou no comentário ou na descrição do vídeo um link para você ver. Mas o que acontece é o seguinte: é muito comum um gestor de vendas cobrar do time de vendas a venda, mas não cobrar as atividades intermediárias. Normalmente, quando você está vendendo, você não sabe muitas vezes onde você está errando. Você não sabe se você tem prospects o suficiente para bater sua meta, você não sabe se você está fazendo proposta da maneira errada. Então, existe uma série de coisas que atrapalham o vendedor de bater a meta. Quando você divide o funil dele em etapas e usa a funcionalidade meta de avanço, você consegue saber em qual das etapas o teu vendedor está sendo menos eficiente ou qual das etapas ele não tem oportunidades o suficiente para bater meta. A meta de avanço ela funciona mais ou menos assim. Dentro lá do Pipedrive, em ajuste, você consegue ir num pontinho onde você configura quantas oportunidades precisam passar por essa etapa para que o vendedor bata a meta. O que eu te aconselho a fazer? No Canvas a gente faz isso, tá? A partir da meta de vendas dele e analisando as taxas de conversões das diferentes etapas, você vai dividir a meta de vendas dele pela taxa de conversão da etapa anterior. Então imagine o seguinte: você quer que o teu vendedor feche 10 vendas por mês e ele tem uma taxa de conversão de 50% da última etapa para venda, então ele precisa gerar o dobro de negociações para chegar a 10 vendas. Então, divide um pelo outro, ele precisa gerar 20. E aí você vai lá e configura dentro do Pipedrive a meta de avanço, 20 oportunidades em negociação. E assim você vai voltando, etapa por etapa, até configurar todas as metas de avanço. E o que é legal é que dentro de cada uma das etapas, você vai ver uma bolinha sendo marcada e um gráficozinho mostrando quanto que ele já passou. E aí ele sabe, eu conectei oportunidades o suficiente a bater minha meta, eu estou com negociações o suficiente para fechar o que eu preciso, e ele consegue ver onde ele está errando e aonde ele precisa focar mais para chegar no número dele. E também te ajuda a entender se com as taxas de conversões que existem hoje dentro do seu funil, são suficientes para o teu time conseguir bater meta. Terceira coisa que provavelmente você está usando errado, isso é um erro que custa muito caro, que eu vejo muitas empresas errando, motivo de perda. Cara, os motivos de perda, eles servem para duas coisas. Primeiro, retroalimentar a tua estratégia por um todo, seja de produto, seja de negócio. Onde que você está perdendo mais negócio? É para um concorrente? É por falta de uma funcionalidade? É por um problema de tecnologia? É por um problema de estratégia?
A meta de avanço, ela te ajuda a entender quantas oportunidades você perdeu por esse motivo especificamente e quanto isso está custando. A segunda coisa que a meta de avanço te ajuda é você entender quais são as principais objeções que estão tirando o negócio da tua empresa. Imagina que uma objeção muito comum é preço, outra objeção muito comum é time, outra objeção muito comum é o decisor não participar da negociação. Isso te ajuda a dar coach para o teu time e criar um documento chamado matriz de objeção. Nessa matriz, você documenta a maneira como cada pessoa do teu time supera essas objeções e serve como uma base de conhecimento comum. Então você pega um cliente e fala assim: vou fechar com um concorrente XPTO. Na matriz de objeção, você já tem lá os pontos fracos desse concorrente e no que você é melhor. Se você for exatamente nesse ponto, cara, você arrebenta. Isso é algo que a gente chama de gestão do conhecimento. Você faz com que o conhecimento de uma pessoa seja disponível para todo mundo. Quarto e último item que provavelmente você está usando errado é data de fechamento. Lá no Pipe Drive, no canto superior direito, tem um lugarzinho onde você clica e você dá uma data. Essa data é a expectativa de quando que esse negócio será fechado. Para o teu time, serve para ele entender o quão próximo ou o quão distante ele está da meta. Basicamente, eu te aconselho a fazer duas coisas. Primeiro, senta com cada um dos seus vendedores individualmente e pede assim: cara, eu quero a data de fechamento de cada uma dessas oportunidades. Não adianta você jogar data para negócio que está muito frio, que está muito distante, mas aqueles negócios mais quentes, ele tem duas coisas legais. Primeiro, teu vendedor cria um marco com teu prospect lá na outra ponta. Fala assim: ó, cara, que dia você precisa para tomar uma decisão? Ah, até o dia 28 eu tomo uma decisão. Beleza, configura lá. Então, no dia 28 a gente vai fazer o seguinte: ou a gente vai celebrar a nossa parceria, ou a gente vai encerrar a nossa negociação. Isso te ajuda a não ficar com aquela oportunidade zumbi, que fica eternamente lá no teu pipe, não morre, nem toma uma decisão e teu vendedor fica perdendo tempo com ela. E outra coisa, se você dentro do teu pipe drive tem um íconezinho onde você clica, é o terceiro botãozinho, você consegue ver exatamente quanto que você tem de negócio para trazer dentro daquele ciclo. Você consegue tanto ver no mês que você está, quanto nos meses para frente. Então ele funciona, é uma bolinha com um cifrão no meio. Quando você clica nele, ele te mostra a tua previsão de vendas. Isso te ajuda a saber se você tem negócios o suficiente para bater meta ou se você precisa produzir mais negócios dentro do seu pipeline. Esse conteúdo foi útil para você? Então, vamos agora implementar tudo isso. Pega ali um caderninho, risca item por item que eu te falei, assiste esse vídeo de novo e modifica isso no teu pipeline. Se foi útil, comenta aqui. Ficou com alguma dúvida? Marca aqui, quem sabe eu não produzo um vídeo específico para você para melhorar o teu pipeline. Você é vendedor, o teu gestor não está fazendo nada do que eu te falei? Manda esse vídeo para ele, eu tenho certeza que vai ser útil, vai te ajudar a bater mais venda e a trazer mais dinheiro para dentro da casa. Vem comigo.